Fala, galera do segundo ano, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? E aí, tem utilizado a máscara, se cuidando, segura um pouquinho mais que daqui a pouco tudo isso vai passar, voltaremos à nossa vida normal aí, tá? Eu já tomei a vacina, tá bom? Daqui a pouco tudo volta ao normal. Pega lá teu material didático, que eu estarei pegando agora o meu laptop, vem para cá meu laptop, para que nós possamos começar a nossa aula de hoje. Hoje a aula tá vindo bombando. Bom, hoje nós vamos falar um pouquinho do nosso mouse. Vamos conhecer como é que funciona o mouse. O mouse ele possui duas teclas, a tecla da esquerda, que ela é responsável em executar os dados, ok? E também tem uma tecla da direita, que ela é tipo um auxiliar. Toda vez que você queira um auxílio, você clica nessa tecla da direita, ele vai abrir o menu e vai te ajudar em que for necessário. Então, a tecla esquerda, ela executa, quando você quer executar alguma coisa, você clica da esquerda. É a tecla normal que nós usamos normalmente. Só utilizamos a tecla direita quando você quer um auxílio ou alguma coisa a mais que o mouse possa te dar, tá ok? O mouse, nesse caso aí, ele auxilia o teclado. A função do mouse é auxiliar o teclado, tá bom? Bom, após isso aí, nós também aprendemos que o mouse ele tem essa bolinha que você consegue aí rodar a tela, né? Ele ajuda você a rodar a tela. Você quer que a tela suba ou a tela desça? Você utiliza o mouse, ele faz esse trabalho para você aí. Ele brinca um pouquinho com você com essa tela aí, tá bom? Então o mouse ele fica responsável por auxiliar o teclado. Aí eu passei algumas atividades, né? Tá lá na página 30, 31 e a página 32, 33, para você pintar, para você cobrir, tá? E assim que você terminar essas atividades que eu botei aqui, essa proposta que eu coloquei aqui para você, você envia e eu estarei corrigindo com você, tá bom? Então hoje o nosso tema é o mouse. Mouse é um periférico que auxilia o teclado. A função dele é auxiliar o teclado. Ok, pessoal? Um beijo para vocês. Até a próxima. Fui!